É, galera, muito bom dia. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Rio das Ostras. Eu me chamo Márcio. Hoje são 31 de agosto de 2023, exatamente 10h30 da manhã. Galera, nós tivemos hoje de manhã aqui, 9 horas da manhã, na inauguração aqui do Rede Economia, o mercadinho aqui, ó. Né? Gostaria primeiro de agradecer ao nosso bom Deus que está me dando saúde para gravar mais um vídeo para vocês. Aí eu fiz o vídeo entrando ali na inauguração, né? Gravei para vocês, confira aí no vídeo, daqui a pouco a gente volta, hein? 5, 4, 3, 2, está inaugurada a Rede Economia! 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sejam todos muito bem-vindos. Calma, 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 não precisa empurrar. Pode vir devagar. Tem espaço para todo mundo. Vamos entrar, vamos entrar. Mais uma loja da Rede Economia. Rádio Serra Olha pelo presente. Nos grandes momentos dessa rede maravilhosa da rede que mais cresce. Inauguração aqui do Rede Economia. 31 de agosto de 2023. Colaboradores, pessoal que vai trabalhar intensamente. Dando devagar aqui pra gente, pra quem já foi no Guanabara no Rio de Janeiro, isso aqui tá um luxo, hein? Vamos entrando aqui, ó. Até que tá bacana, tem. Pessoal entrando de maneira ordeira aqui, ó. Vamos ver as promoções agora aqui, galera. Conseguimos, conseguimos. Aqui, ó, Coca-Cola de 2,5 litros, tá? 2 litros, é R$8 aqui. Aqui, ó, Pimpinela Golden, 0,5 quilo, R$13,98. R$13,98, tá bom? Isso bom. Creme de leite aqui, ó, 2,37, ó, barato, hein? Ah, aqui, ó, passadinha no encarte aqui pra vocês acompanharem, é só dar um pause no vídeo aí e conferirem. Tá muito cheio, hein, galera? Sabão em pó aqui tá barato, hein, ó. Tem muita coisa barata aqui. É o peito de frango aí, ó. 6,89, tá? Ovo, ó. 20 ovos por 9,98. Almoçarela, 23,97 quilos.
Filé mignon 34. Os precinhos bons, né? Inauguração, preço promocional, né? Detalhe aqui, ó, presunto perdigão, R$19,99 o quilo, hein? Mussarela tá bem barata, R$23,97. Ó, pão de forma, três irmãos, R$4,99 o preço, pão de forma. Não. E aí galera, gostaram do vídeo? Muita promoção, né? Mais um mercado concorrente aqui para a cidade, hein? Galera aí que não se inscreveu no canal, eu peço para se inscrever, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos, tá? Galera, tem um comentário aqui, o Edivaldo Ribeiro de São João de Meriti, mora lá no bairro 300, né? Pedindo para mandar um abraço para o casal de amigos dele, o Cláudio e a Mônica, estão morando aqui na cidade há pouco tempo. Dá um abraço aí para o Cláudio e para a Mônica, e para o Edivaldo também, falou? Galera que puder se inscrever também no canal Cozinha da Tia Neném, né? Canal de receitas da minha esposa, canal de receitas da cidade aqui, eu fico muito agradecido. Tá certo? Então foi um vídeo aí rápido, né? Um vídeo extra aqui quinta-feira. Gostaria de agradecer a todos que acompanharam, né? O canal Rio das Ostras vai ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, hein? Valeu, hein? Valeu!